Ô Anderson. Ô Anderson. O que tem? Não, não é tu, errei o nome. Como é que faz mesmo? Ah, esse é o teu roll-up no máximo. Eu acho que é tuas preguiças indo embora. Tá gravando? Tá. Ah, eu vou gozar! Vou gozar! Delirar! Começou. Vamos. Eles vão correr. Vai. Eu jogo mais na manha. Correr. Sou eu. Caralho. Embaçou meu óculos lá de cá, cara. Passa pro óculos. É, tô aqui na parede, ó. Óculos telado é uma maravilha, velho. Puta merda. Não, foda do óculos normal é o embaçamento. Vou correr pra outra casa. Aí eu não passo. Eu sou gordo. Eu sou gordo. Porra, meu óculos tá embaçado pra caralho. Quem é que tem produto? Eu tenho produto pra não embaçar. Aí o Felipe, quase acertei ele. Avança. Por aqui não tem como passar, né? Tem que pular. Quem é que tem produto pra não embaçar aí? Depois eu quero. Eu tô no jogo, mas depois eu quero. Uhum. É aqui o respawn? Acabou. Eu também. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Eita, machucou? Não. Caralho. Que massa. A bomba tá aqui. Eu quase tô mesmo. Granada. Ô, eu não acertei ele. Machucou, irmão? Pô, eu tô atirando nele, velho. Ele tá morto. Sim. Porra, aleluia. Sim, a gente pegou a casa e a bomba tá aqui. A gente pode levar pro triângulo,
Ou só quando vocês pegaram o rádio? O Ranger, só quando eles pegarem o rádio? Não, pode levar agora. E o rádio não tá aqui, né? Pesado essa porra. Ô, Rafa, o rádio tá onde? Vai estar aqui. Cuida. Tem que passar lá. Matei. Pegou? Passa lá. O rádio deve estar lá em cima, tá ligado? Eu vou subir. Pega. Matei. Matou? Calma. Mas eu tava de bolinho aqui na hora. Eu vou subir. Peraí, vou te puxar pra cá. Vem. Ah, muito curtinho, cara. Bah, tem que ser mais comprido. Sente pra amarrar no braço. Muito curto. Sobe. Salvou. Eu tô aqui. Não. Ele saiu dali, salvou e saiu dali. Rafa, vamos levar pro triângulo a bomba, só que tem que esperar os caras levar o rádio pra base. Sim, aí que tá. Eu não achei ele aqui. Ele pode estar aqui, só que eu não tenho lanterna. Sim, eu vou passar pra frente ali. Vai lá. Achei. Pega a bomba e vamos sair rápido aqui. Vamos sair em direção à nossa base. Como é que explode essa porra? Aqui o detonador, caralho. Aqui, ó. Aqui. Segura. Tá, como é que a gente usa essa porra? Tirou, descasca o fiozinho lá na ponta e assim, bota um no vermelho ou no preto e... Ah, tem dois aqui? Você já foi militar, sabe como é que faz, Dudu? Mano, aqui só tem um fio, caralho. Ô, meu, Não, mas é, ali ó, a pontinha dele tem dois o ali. pessoal vindo nos ajudar. Paralelo, ó. Ah, tá. Avisa o pessoal pra nos ajudar a dar apoio. Você tem que descer até a base, então. Pessoal, você vai subir. a gente vai até a nossa base pra poder ir pro triângulo lá pelos fundos, flanquear eles. E levar tudo pro triângulo. Tô com o rádio. E a gente tá levando a bomba já pro triângulo. Foi mal, eu te matei, cara. Depois que eu vi que era tu. Onde é que será que eles estão agora? Ah, tem que levar pro respaldo deles, né? O rádio. Isso? É pro nosso ou pro deles? Ah, vamos subir. A gente tá saindo com a bomba aqui da casa agora. Vai. Vamos pra nossa base. Vamos. Vai que eu vou passar correndo. Estamos voltando pra nossa base. Estão levando a bomba pro triângulo. Morto! Caralho. Deixei o rádio no chão. Tem que cuidar desse respaldo deles. Nem vi ele ali, tá de preto. Ah, tô meio forte aqui. Caralho, é nós! Caralho. É nós! Eu avisei no rádio! Era laranja, voltando pra base, mano. Eu não tomei tiro, mas essa granada mata. A granada mata. Que droga, cara. E eu tirei com a vida. Eu já era. Eu avisei no rádio, acho que o rádio ficou com outro, né? Ele perdeu o rádio. Sério? Eu não.
Salva o outro. Pega esses pau. Consegue levar? O detonador. O detonador tá contigo, Michael. Ah, o que morreu levou o detonador, caralho. Ô pai. Vai levando que eu vou pegar. Ô, Michael, o detonador, filha da puta. É foder a missão, caralho. Caralho. 5 minutos logo pro respawn. Ah, não me acertou. Mas só eu entendi. É o triângulo aí? Cadê o rádio? O Guilherme tá preso. Não, o rádio que tem que trazer pra cá. O rádio tem que ir pra base do Que merda, cara. Matei os Eu dois. tô com o detonador. Zero de correria. Felipe, a gente pode explodir a bomba? Cadê o detonador? Tá aqui. Tô morto. Eu pensei, ó, ele vai correr, cara. Ele tá vendo que a gente tá indo pro respawn. Ah, eu não sabia se tinha gente ou não, né? Daí eu pensei, não, melhor. Hã? Filmou, então? Filmei. O Felipe deve ter morrido, ele tá com o rádio. Ah, tá embaçando tudo, caralho. Portão! Vai trabalhar também agora. Morto. Só mais ninguém. Uhum. Não tem mais? Não tem mais ninguém? Não. Aqui é o respawn. Beleza, me dá cover, eu vou explodir. Colocaram, volta que eu vou explodir pra aí. Chama teu pai aí. Vem, velho. Sim, eu vou detonar. Só acionar? Posso? Vai explodir. Fala, barrou! Porra! Levando, né? Ganhamos, caralho! Nice. Tá faltando rádio aqui. Tá aqui? Não sei onde é que ele botou. Não tá aqui. Eu vi, tá eles aqui o levaram rádio. de volta. Hum? O rádio não tá na base. Você sabe o que a esposa do Belo falou quando ele tava incomodando ela? O que a esposa do Belo falou quando ele tava incomodando ela? O que ele falou, Rafa? O que a esposa do Belo falou quando ele tava incomodando ela? Seu traficante. Caralho. Para, Belo. Você sabe uma charadinha bem legal? Tá. Foi mandado uma carta pro canil, mas nenhum cachorro conseguiu ler, sabe por quê? Porque só o Rottweiler. Só o Rottweiler. Ah, você... Oi! Você vai jogar? Eu vou cagar!
Ah!